Que maravilha, gente! Muito bom dia, Carlos Rios, guia turístico de Praia Grande, guia imobiliário. Anota aí, guia imobiliário, ou seja, nosso canal de imóveis é o Guia Imobiliário PG. Anota esse nome, hein? Guia imobiliário, guia turístico, guia imobiliário, tá? Então, corretor de imóveis. E temos aí corretores que trabalham comigo para atender vocês, para ter o seu imóvel em Praia Grande. Então é o seguinte, quinta-feira, 8 de dezembro, e tá assim, logo cedo, quase 8h40 mais ou menos, sol rachando logo cedo, a cor do mar tá lindíssima, o céu tá bem limpo. Será que vai ser assim final de semana? Eu não arrisco mais dizer mais nada, vocês sabem disso, né? Pessoal tem dificuldade de acertar. Então, vamos tentando, vamos levando, né? Muito bom. Então é isso, gente. Bora curtir, compartilhar. Importante, anota aí, por favor. Eu tenho uma live, tá ao vivo, aí eu mostro todos os dias agora uma câmera panorâmica. Estamos colocando mais 4 câmeras panorâmicas pela cidade, tá? E é o seguinte, essas câmeras vocês vão acessar através do nosso aplicativo que eu vou lançar para vocês em breve. Enquanto isso, estamos com o nosso canal da PG TV, canal da cidade, PG TV, tá? Que o link tá aí na descrição, tá aí como link principal, você clica aí, vai lá e se inscreve, tá? Porque a gente vai, semana que vem, a gente vai tentar fazer o lançamento da PG TV oficial para vocês, então precisa ter aí, pelo menos, nossa meta é 1000 inscritos. E é fácil, né? Você, esse vídeo aqui, ó, vai bater mais de 2000 visualizações. Então, tranquilamente, se todo mundo se inscrever, já batemos a meta aí hoje mesmo. E eu conto muito com vocês, tá? Então, vou colocar o link aqui, ó, na descrição. Vai aparecer o link aqui em cima para vocês agora, ó. Clica ali, já se inscreve, tá? E no final desse vídeo, vou colocar na tela aqui a PG TV, se você se inscrever e acompanhar o vídeo por enquanto lá, ok? Então faremos o lançamento oficial o ano que vem, mas o lançamento para que o ano que vem vocês já tenham muita novidade. A PG TV vai ser o canal da cidade de Praia Grande de televisão, isso, um canal de televisão. Então, ou seja, você vai entrar na televisão, para quem tiver lá o sistema, né, aquelas smart, né, vai entrar lá e vai acessar a PG TV através da PG Play. Então, tudo isso eu vou explicar depois, mas vai seguir no nosso canal aí no YouTube, que já vamos colocar coisa boa logo logo, muita coisa bacana. Bom dia, tudo bem? Muita coisa bacana que a gente já vai colocar para vocês aí na PG TV. Muitos eventos que acontecem na Praia Grande vai ser noticiado lá, informações do que acontece na cidade, informações de utilidade pública, informações da saúde, da segurança, informações de todo quanto é assunto vai ter na PG TV, ok? E vamos lançar o nosso podcast. Todo mundo estava esperando o podcast da cidade, né? Que é do Guia Turístico. Então a gente vai lançar aí muito em breve também. E vocês pediram que eu entrevistasse a prefeita. Então vou mandar um e-mail para a prefeita, já para o pessoal da comunicação, da imprensa lá, e para poder agendar um bate-papo com ela no nosso primeiro podcast lá na PG TV. Então, gente, por favor, já começa a se inscrever lá nesse canal, que lá vai ter conteúdo variado. Aqui no Guia Turístico, obviamente, sou guia turístico. Eu coloco alguns conteúdos diferentes para vocês, algumas informações bem legais. No entanto, eu não posso sair muito do caminho do turismo, certo? Então, não dá para sair muito. Já na PGTV, vai ter todo tipo de assunto. Vai ter comércio e varejo, vai ter sobre saúde, vai ter sobre uma programação só de podcasts top da cidade, vai ter programação de culinária, olha, vai ter culinária também, gente, vai ter de tudo, é um canal de televisão, vai ter para as crianças, vai ter também programação de música, de games, tudo que você imaginar numa TV boa, tá? Para você sair dessas TVs tradicionais que vocês estão já de saco cheio, vamos falar a realidade, né, que só tem coisa que não ajuda muito. E vai ser conteúdo, gente, 100% Praia Grande. Então, você vai ter acesso ao canal da cidade com conteúdo 100% Praia Grande. Então, se você ama Praia Grande,
você curte demais Praia Grande, você mora na Praia Grande, este vai ser o seu canal principal diário. Vai ter programação de música, vai ter, puxa, muito legal. Vamos colocar aí uma programação com os vídeos, clipes dos músicos da cidade, pra vocês conhecerem quando vocês forem no barzinho. Não, gente, vai ser top demais. Vamos fazer a cobertura dos shows de verão toda. Gente, vai ser um negócio fantástico. Vem aí a PGTV, o canal da cidade. Beleza? Então conto com você para se inscrever lá, já ir acompanhando e se inscrevendo e bombando lá, porque muita gente já vai aproveitar isso daí. Já começamos, ó, a gente começou com... Ontem tinha 234 inscritos, tá? Hoje já estamos com os 340, ou é 400, uma coisa assim, já tem 400 inscritos já, né? Então, gente, vai chegar os 1000 inscritos rapidinho pra gente já fazer o lançamento oficial aí com alguns programas, tá? Porque a gente vai lançar aí, a nossa ideia é ter mais de 15 programas de televisão na nossa TV PG, tá bom? O canal da cidade. Então anota isso daí, você que curte meu canal aqui, curte nosso trabalho, que ama a cidade e gosta do conteúdo que a gente faz, então vai ter conteúdo bom da cidade aí, notícias, tudo para você usufruir da cidade do melhor, ser um ótimo cidadão, ser um ótimo turista, ser um ótimo veranista, um investidor, então você vai ter tudo aqui no nosso canal, tá bom? E o nosso canal principal, a gente vai começar com o YouTube, mas vai ser pela televisão, você vai conseguir acessar pela televisão e pelo celular também, porque a gente vai lançar o aplicativo de TV para vocês no celular, tá? Aí você vai ter acesso a vários aplicativos de streaming aí, HBO Max, aqueles infantis também, vai ter todos os acessos a esses aplicativos. Vamos trazer a melhor comunicação para vocês aqui da cidade, tá bom? E agora aí, PGão tá chegando, a internet digital como vocês nunca viram, tá bom? Valeu, gente! Tenham um ótimo dia, obrigado demais pelo carinho de vocês, pela confiança. Tudo que eu trago para vocês, vocês acolhem, vocês abraçam, vocês me apoiam, tudo. Então eu tô trazendo mais uma coisa boa para vocês virem junto conosco aí, para curtir o melhor dessa cidade, que é a melhor cidade do mundo, com certeza. Olha a coisa linda, Praia Grande. Cara, você tá onde? Então, ali é Tupi, então eu tô aqui na Oceã agora, tá? Ali é Tupi para lá, que é Oceã. Fechou, gente? Obrigado, tenha um ótimo dia, valeu!